Se você não compartilhar esse vídeo, você vai pro inferno. Quantas vezes esse tipo de corrente vem infestando o Facebook, entendeu? WhatsApp, essas coisas. Você já parou, analisou que isso aí é uma jogada, tá ligado? Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mesma coisa que eu fazer um... Pô, essas frases... O cara pega vamos supor, Bob Marley, né? Pega Bob Marley, coloca lá Bob Marley e bota uma frase. Não importa, como é que é? Se te faz bem, não importa se é errado. Um negócio assim, entendeu? Se é errado, não importa se te faz bem. Um negócio assim, entendeu? Você tá entendendo? Então eles pegam uma personalidade, inventam uma frase, colocam ali e jogam no Facebook. Um montão de retardado, copia aqui, eu sinto que o cara nem... sequer falou, realmente, eu pesquisei, o cara não falou essa frase, não tem essa frase no vocabulário do cara, entendeu? Das suas músicas ou das coisas que ele faz. Simplesmente pegaram o cara, inventaram a frase e compartilharam. Ah, Bob Marley, compartilharam. As mesmas coisas quando coloca lá uma imagem do diabo, uma imagem de Jesus, uma queda de braços, compartilha se você acredita em Jesus. Se você só olhar, você acredita no diabo. Pô, claro que acredito no diabo, foi Deus que criou o diabo. Pô! Eu acredito em Jesus, mas só que eu sigo a Jesus, não sigo o diabo. Essa que é a questão. Então, para eu acreditar em alguma coisa, não quer dizer que eu tenho que compartilhar alguma coisa, deixar de compartilhar, não. Isso é coisa de retardado. Já parou para pensar? E outra, tem uma parada no Facebook, tem muitas pessoas que fazem vídeo profissionais para Facebook porque geram uma renda, entendeu? Então, quando você coloca lá uma foto, né? E fala, ah, 1000 curtidas, que não sei o que, 1000 compartilhamento, que não sei o que, e tal, tal. Você vai compartilhando aquilo ali, o cara vai ganhando uns centavinhos, né, por essas coisas assim, porque é uma divulgação em cima daquela imagem ali. Você pode reparar que em algum lugar vai aparecer uma propaganda, e aquela propaganda, ela geralmente é de acordo com aquilo que você pesquisa no seu computador, pelo seu IP, né? Vamos supor que você pesquisou sobre um celular de marca tal. Aí você vai clica nessa foto no Facebook, vai aparecer lá no cantinho, você pode perceber. Vai aparecer lá no cantinho lá, né? Aquele celular que você pesquisou. Aí você, poxa, ali o celular que eu pesquisei ali, pô, você pega e clica. Entendeu? Então, a empresa que procurou o Facebook para esse tipo de divulgação paga alguns centavos para o Facebook. E o Facebook paga alguns centavos para aquela foto, né? A qual você clicou, a qual você visualizou, a qual você curtiu, compartilhou e tal, enfim. Então, essa questão de você pegar cara, mostra Jesus Cristo. Se você acredita em Jesus, você compartilha. Cara, você não precisa você compartilhar aquilo ali para você dizer que você acredita em Jesus, cara. As pessoas não estão nem aí se você acredita em Jesus ou não. Quem tem que saber se você acredita em Jesus ou não é o próprio Jesus. Acabou. Se você quer falar com Deus, se você quer se expressar com Deus, a própria Bíblia fala, vai pro teu quarto, pro íntimo, né, do teu quarto, ore, que você vai entrar no Santo dos Santos, né? Você vai orar, você vai falar com Deus, vai conversar com Deus, entendeu? Não é você compartilhando uma foto, tá, compartilha, como salvei minha vida. Não é assim, bicho. Não é assim. Então, pare, analise bem, pensa bem. É necessário isso, você compartilhar uma foto, né, para você demonstrar que você acredita em Jesus? É retardado isso, não tem como, cara. Eu paro, penso, tento raciocinar, tento analisar essas questões, mas é coisa de retardado. Eu não consigo acompanhar essas ideias tal. Cara, eu nunca fiz isso, cara. Eu não consigo fazer. Se eu ver alguém compartilhar esse negócio, eu falo, pô, essa pessoa tem problema. Essa pessoa tem problema. Tem problema, precisa de ajuda psiquiátrica. É isso, cara. Então, quando você for ver uma foto lá, Jesus, lá, se você acredita em Jesus, compartilha, né? Se você não acredita, curte. Coisa retardada, é igual quando tá lá, coloca lá, Lula não vai ser preso. 1000 compartilhamentos para ele que ele não seja preso. Pô, você acredita mesmo que por causa de 1000 compartilhamentos Lula não vai ser preso? Você acredita mesmo? Você acredita nisso? É a mesma coisa que eu colocar lá, 1 milhão de compartilhada aí, até chegar não sei aonde lá, pro Bolsonaro ser o nosso presidente. Você acha mesmo que por causa de 1 milhão de compartilhado, o Bolsonaro vai ser presidente? Você acha mesmo, cara? Para, analisa, pense bem. Pense bem mesmo, mesmo, raciocina. Se tem ou não tem lógica, eu falei com você. O Facebook paga essas pessoas para compartilhar. Quanto mais compartilhamento, quanto mais curtida, quanto mais visualização, mais
A primeira pessoa que postou vai ganhar uns centavinhos aí. Por isso que tem pessoas que fazem vídeo profissionais. Você pode perceber aí, tem páginas. E essas pessoas não fazem essas páginas de graça, né? Só para fazer. Não. Eles ganham alguma coisa em cima disso. Você pode pesquisar. O Facebook paga, né, para que essas pessoas criam páginas. O Facebook também ganha um dinheirinho nessas paradinhas aí, entendeu? Porque tem empresas que pagam o Facebook para divulgação, né? E o Facebook usa a sua página para divulgar essas propagandas dessas empresas. É simples, não tem nada a ver com esse negócio. Que você compartilhar, você vai para o céu. Se você for fazer isso, você vai para o inferno, entendeu? Porque Jesus quer saber do seu coração, da sua alma, não do que você está compartilhando no Facebook, entendeu? Ah, estou compartilhando coisa da Bíblia, coisa legal, legal, que as pessoas leem, conscientizam. Você pode até evangelizar para o Facebook e tal, mas o negócio é você e o Senhor Jesus. O caminho para o céu é o Senhor Jesus, não é um compartilhamento no Facebook. Entendeu? Agora parece retardado. Parece retardado. Mas esse vídeo você pode compartilhar, tá? Para que as pessoas possam saber dessa notícia.